formular a teoria de fusão, tentar bater o recorde aqui de fazer em até um minuto. É que eu já consegui, né? Vamos ver se a gente consegue fazer ao vivo. Ou bom. Ou gravando, né? Vocês entenderam? Light Paradox tem que dar um passinho pra frente pra pegar o Lightbreaker dos três. Senão o último não pega aí. Tentativa número 1, acho que eu não consegui pedir por tempo lá no começo. Bom, minuto e 1, vamos tentar de novo. Primeiro ali, já foi quase. Tendo o rápido ali, quase ainda não tem que ter ativado a gente já tinha. Próximo. Agora sim, acho que certinho. Vamos ver. Ô louco, bati meu recorde, 59 segundos. E aí pessoal, esse aí foi o vídeo. Não consegui de primeira, mas consegui de segunda. Ainda bati meu recorde, tava com um minuto. Deu boa.